começando o Yield Base Trocadilho Champions! De um lado, os Castro Brothers, os anfitriões desse jogo! E do outro lado, Tati Lopes, Johnny Drummond, Wesley, Felipe Abissalão e Isaú Júnior! Quando você estiver infeliz, quando você estiver pobre, sem recursos, sem nada, digite Clapaucius. ! Bom, se você tá perto dos 40 anos e não gosta do Magnum ou do Tom Selleck, você vai gostar do que eu vou te falar, porque ele deixou de ser um Indiana Jones para fazer o Magnum, e com isso o Harrison Ford foi um Indiana Jones, graças a Deus. Então, agradeço ao Magnum e ao Tom Selleck por isso. Valeu. Ando devagar, porque já tive pressa. Mentira, eu só ando devagar porque eu sou gordo mesmo, pesado, não consigo andar rápido. Eu tô muito honrado de estar aqui com vocês. Tá. Porque eu operei só pra poder estar com o Isaú no mesmo quadro, no mesmo enquadramento. Isso eu acho que é a melhor coisa do gordo. Eu conheço um que ele operou, ele emagreceu 60 quilos. E a primeira fase foi: pô, Isaú, tô muito feliz porque eu tô mais magro que você. Você virou ponto de referência. O cara era um navio, então, né? O cara perdeu 60 quilos pra ficar mais magro que ele um pouquinho, velho. O cara chocou no iceberg, o Titanic. Era um carro alegórico, né? Você sabe que eu fui demitido da São Clemente porque eu pedi um carro Milton cheio de... Milton Cunha não! Peraí, a gente tem regras aqui. Milton Cunha não pode. É verdade. Não pode carro. Falar. Não pode rir e não pode Milton Cunha. Não pode Milton Cunha. E quando eu tô no jogo, também não pode ficar falando aquele negócio que o Maracu já fala, nem pode ficar fazendo boca. A gente tem que botar uma regra aqui. Não me interrompa, Kung Fu Panda. Eu mandei um carro alegórico da São Clemente, cheio de rolas. Mandaram um carro com várias pênis penduradas. Eu queria rolas passarinhos. Fui demitido. Aquele negão de Realengo botou aquelas rolas imensas. Vai, vamos lá. Vamos lá. Ninguém riu. Não, eu achei engraçado. Vai, vamos lá. Tipo, ele existiu. Tipo, acabou. É que eu tô emocionado com ele. Desistiu. Qual cantora que indica onde gosta de tomar chá? Tina Turner. Eu ia falar Shakira. Ah, é muito melhor. Pô, muito melhor. Melhor. Shakira. Eu queria que seja japonesa, né? Shakira. É verdade. Qual é a cantora que joga basquete? Shakira O'Neal. Olha só. Vai, você. Vai, Volanda. Ah, cara, que sacanagem essa pergunta aqui pra mim agora. Kung Fu Panda. É porque eu tenho referências aí, está aqui na área. Vamos lá. O que gosta de comer os maconheiros? O que tiver na frente, né? Depois. Pergunta pro Daniel Cury, né? Ele riu, eu vi. Ele riu. Ele tava rindo, ele pegou. Pegou aqui. Everybody want to kung fu. Tô de boa. Mais Aú. Então, o que gosta de comer os maconheiros são os animais. O que gosta de comer os maconheiros? Paulo Barros. Se for uma maldade sua, sem tamanho negócio de trio com o Absalão. Eu ia falar alguém do Projac. Sabe por quê que eu botei isso? Porque isso foi, ó, Isaú, feito para você. Ai, Didi, pegadinha, Didi. Vai, Rolando, vai. Cara, acho que eu tô batendo meu recorde aqui. Eu lembro muito, ó, você tá fazendo a boa aqui, tá no script que não pode. Tô não. Não, agora é só fogo das galinhas. O que gosta de comer os maconheiros? Alimentos defumados. Mas olha só. Cara. Mas é muito bom. E essa, eu não vi esse. É a minha vez agora. É a sua vez. Tu viu? Você viu Vingadores de Guerra Infinita? Vi, ótimo. Tu sabe que o Frota vai lançar uma versão, né? Não, que versão? A parada aí, a parada do Thanos aí. Vai ter um pornozão aí que vai ser o Chupadores, entendeu? A rola infinita, que é o seguinte, a parada, não pode falar que as crianças vão ouvir, né? O canal é cheio de criancinha vendo. Você, porra, pergunta pro teu pai que é rolinha, entendeu? Aí tem o Thanos, entendeu? Que ele tem, pô, a manopla dele. Tem as joias do infinito, né? Da ereção infinita, né? Então tem lá o Viagra, é uma joia do infinito. Tem lá o Cialis, né? O Pramil, aqueles remédios que tu toma, entendeu? Somos o jogo? Ele dele, cuida pra ele mesmo.
Beleza, mas aí continuamos? Continua. Quase que eu já grito aqui. Caraca, eu ganhei. Mas já não ganhei ainda. Peraí, deixa eu tampar a minha aqui. Eu vou embora mesmo. Vou perguntar a você. Não. O quê? Quem tava no posto de gasolina era o Fagundes ou mentira? Eu amo. Eu vou só por causa do Fagundes. Eu vou continuar sozinho. Agora você me dá um tiro. É uma sacanagem ficar falando de Guerra Infinita aqui, que você fala de Guerra Infinita, nego já fica com medo de tomar spoiler. É, isso é verdade. Metade fica puta e metade morre no final. Ah, mas essa época acabou já. Sempre eu ganhei de você no... Assim é muito fácil ganhar do Isaú. Assim é muito fácil. Vamos acionar o maracujá falando saudade. Vamos fazer a boca que o Isaú perde. Assim e é se juntar. Fácil. Saudade. Não, só mais uma. Essa eu não entendi, não. Tem que ler mesmo? É que eu não sou católico. Aí, porque então. O padre é muito, muito maldade. Vai. Então, lê aí pra mim. O que o padre usa pra transar? Camisinha. Missinha. Caraca! E o que o pastor leva pra comer no almoço? Agora é verdade mesmo? Você é o pastor agora? É, uma crentinha. Não esperava! Saudade! Oi, hoje o Felipe Absalão me ensinou que o Nicolas Cage quase foi o Superman. Imagina que merda que não ia ser. Pesquisa no Google, Nicolas Cage Superman. Muitos sequestrados foram libertados graças a ligações feitas para o Disque Denúncia. Desconfie se alguma coisa mudou em sua vizinhança. Uma casa fechada de dia, com movimento de quentinhas à noite, ou com vários homens e apenas uma mulher, este local pode ser um cativeiro. Ligue 2253-1177, a arma do cidadão. Tati Lopes. Ed Gama. Muito prazer estar aqui com você. Peraí. Oi? Não se vá. Eu já não posso suportar essa minha vida de amarguras. Não se vá. Não me abandone, por favor. Pois sem você vou ficar louco. Refrão. É o ciúme que está nos separando pouco a pouco. É Tati, de Tatiana ou de Tatiane? Tatiane. Por isso que você usa Tati. É. Esse caralho, bro. Eu costumo cuspir nos convidados com a minha religião. É assim, cospe em quem você quer bem. Você, como é que tá lá no Porta? Como é que é? Porque tem... Não, é porque eu tava... Riso e, né? Não, não é riso. Tem interesse pela sua vida. Entendi. Porque eu, lá no Porta e tal... Você perguntou meu nome. Ed. Ed. Vamos falar desse Ed aí, né? Você quer saber de que Ed é? É. De Tatiane. Por isso que eu uso Ed. Entendi. Entendi. Menina, eu li peraí. Eu li uma notícia esses dias. Não, deixa eu ler aqui um negocinho, porque senão, tipo, na outra eu não consegui nem isso aqui. Vai. Já tô aqui, tem 5 minutos. Por favor. Tá bom? Tá bom. Ah, não posso não ler, sabe não. Sabe ler. Eu não posso ler. Opa! Ai, ai, ai. Opa! Olá! Por que que a criança voltou da casa dos avós sem a mão? Por que a criança voltou das casas dos avós sem as mãos? É, por quê? Eu já sei. Melhor pegar outra. É mesmo? É mesmo. Vou ler aqui, tá? Tá bom. O que que o judoca mais fez na vida? Eu não sabia, eu li agora. Atspa! O que que o judoca... Peraí. O que que o judoca mais fez na vida? Lutou judô. Tô mentindo? Ele ajudou. Ah, entendi. E lá no Porta, como é que tá? Tá bem. Tá bom? Menina... Mas o Ed é da onde? Tatiane, do Porta. Eu quero muito saber. Tatiane. Deve ser um nome muito escroto. Muito escroto, tipo Tatiane. Tatiane não é ruim. É. Tatiana é o quê? Tatiane e TH.
tá? Tem Y. Vamos falar da matéria aí que vamos lá. Eu li uma matéria assim, isso. Vai, ano que vem vai ter para Pan-Americano, né? Para Pan-Americano. Para Pan-Americano. Aí eu fui ler e vi que tudo que começa com para é que tem uma deficiência. É para Pan-Americano, para desporto, para Fernália. Porra, Ed. Eu gosto muito de você. Faz bem pro cabelo. Ainda bem que o amor supera tudo. Inclusive, 10 tipos de adolescente na fila. Com o Vitor Lamolla fazendo os 10. Eles não iam deixar eu fazer 10, tá? O outro que ia fazer era o Johnny. 30 anos fazendo adolescente. É tipo o Henrique Castelli fazendo Malhação. Ah, é pra falar a frase agora, né? E se um dia um amiguinho seu vier te oferecendo drogas, você pega os seus dedinhos e faz assim. Pra de drogas. Matheus. Joãozinho. Joãozinho não, o que é isso? Johnny. Ah, pode crer. Meu nome é um apelido, né? É. Se for para pensar. Não. Ah, então o nome é Johnny mesmo. Meu nome é Johnny. Legal. Eu também acho legal. De verdade. Que bom, Joãozinho. Ah, Joãozinho já é meu nome. Tá me chamando de Joãozinho. Apelido, não. Não. Johnny. É. Tá, eu vou ler uma pergunta. É bom ler isso aí, é bom ler, porque senão eu vou acabar rindo e eu não tô aqui. A gente pra... nem ia querer isso, eu né? Eu não vou querer rir aqui. A gente vai ler uma coisa bem sem graça aqui pra neutralizar, exatamente, pra ser no resto da hora, exatamente, não é? Poxa vida. Tá querendo me fazer rir, não tá? Tô vendo. Eu conheço. Conheço teu tipo. Você é meu malvado favorito. Entendeu? Qual ator não conseguiu chegar na gravação hoje? Fábio Assunção. Que a resposta foi essa e que você acertou, ganhou 5 pontos, que é melhor do que tá escrito aqui. Ah, tá sim agora com ponto? Tá sim, agora é concurso, agora é maravilha. Vai então. É que eu tô com uma curiosidade de saber por que a criança chegou sem mão da casa dos avós, cara. Por que que a criança chegou sem mão? Não, não tá escrito não, eu tô com essa curiosidade, não tá escrito aqui não. É porque da outra, da Tati, que ela deixou passar. E eu fiquei... Ai, tá consumindo você por dentro. Eu vou dormir hoje pensando na criança sem mão. Mas vamos lá, aqui na minha. É uma imagem bonita de se ter, assim, né? Aqui na minha, aqui. Tá. É bonitinha. O quê? Tu? A pessoa, bonitinha. Ah, a minha pessoa. Ah, tá. Achei que você fosse falar a luz reluzindo. Não, não, não. Careca, não? Não? Então tá. Que filme o cara constrói uma ponte para conquistar um homossexual? É um filme que o cara constrói uma ponte para conquistar... Pior que eu acho que eu sei. Eu nunca vi esse filme não, Matheus. Tem esse filme, gente? Pior que eu acho que eu sei que filme é isso. Como? O cara constrói a ponte pra... Ah, vou fazer uma ponte aqui. Pra conquistar. Que é isso? Pontos para ter a bicha. Gostei da sua. Gostei da sua. Não era essa? Era essa, mas eu quis fazer igual a tu. Aí, galera. Primeiramente, Guidinho. Quero mandar um abraço pra vocês, dizer que tem show hoje, arrasta pra cima, é squash na área. O Geral falou uma parada maneira aí, eu vou vender meu show, ó, me segue nas redes sociais lá, tô precisando comprar fralda e aí tem pensão também, bota @Quesne lá que vocês me acham, beleza? Obrigado. Quesne, beleza? E aí, Fred, cara, sou muito fã, cara. Também sou seu fã. Eu gosto muito do Homem-Aranha, tu dublou amigo do Homem-Aranha. Ah, então cara, você continua gostando do Homem-Aranha, porque do amigo tu não gosta, né? É, mas aí a gente... Enfim, vamos começar, né? Vambora. Você começa, eu começo, como é que é aí? Posso pedir uma bebida? Pode, bebe. Segura aqui o copo. Tome, então, porque... Vamos lá. Qual é o tio que faz pesquisa sobre o câncer?
Não sei. O unclinologista. Se fosse dois, seriam dois clinologistas, então? Não, é porque a galera bota piada em inglês, sabe? Porque eu não sei falar inglês aqui. Quando entrou o maluco que não terminou o segundo... Eu sei falar inglês. Ah, mas eu... Desculpa. Quer ver? Fala aí. Inglês. Muito boa. Oh, você sabe que eu gosto muito de você, mas eu vim aqui hoje que eu queria fazer contra o maracujá. Aí, eu odeio o maracujá. Eu queria aproveitar esse momento que eu fiz 7 piadas pra ele, vou fazer bem rápido, de tão merda que ele é. Tá. Aí, como não caiu com ele, eu vou aproveitar esse espaço e vou fazer aqui. Aí você aprova pra ver se as piadas tão boas. Tá, então continua sendo o maracujá? É, você finge que é o maracujá, então. Maracujá, Quest, você... Tá. Primeiramente, Kidin. Você curtiu meu show, né? Vou fazer então. Faz aí. Maracujá, você é tão merda que quando nasceu, te colocaram no vaso no lugar da incubadora. Tem mais uma aqui, ó. Maracujá, você é tão merda que se existisse uma fila de merdas, você não estaria na fila, você seria o motivo dela. Tem mais uma. Maracujá, você é tão merda, quando o latino gira o disco dele ao contrário, ele escuta a sua voz de merda. Tem mais 3. Maracujá, você é tão merda que quando anda, as moscas te acompanham achando que é uma turnê de merda. Maracujá, você é tão merda que quando você toma banho de piscina, ao invés de trocarem a água, tem que trocar a piscina. Maracujá, você é tão merda que o som da sua campainha é de descarga. Essa foi boa. Bora. Levanta. Que isso, vambora. Cara? Era só piada. Vambora, não interessa. Vambora, levanta. Levanta, ganhou. Parabéns. Começou a turnê do UTC no teatro. Atenção, Araçatuba, São José do Rio Preto, São Paulo. Entre em utcnoteatro.com.br e garanta já o seu ingresso! É um amigo... É, né? Ter um amigo. Desculpa, eu tenho não, um TDAH. Desculpado. Eu já te falei isso. É muito, muito bom estar com você numa rodada de gama. Muito bom estar com você numa rodada de gama. Eu sou de gama agora? É. Sabe qual é o nome? Qual? Tatiane. Por isso que você usa Marcos Castro. Isso. Muito bom. Peraí. É de gama. Diga, essa tá imagem bonita aqui na minha frente. É bom. Me ver? É. Uma imagem vale mais do que 87 palavras. Você chegou a essa conclusão sozinho? Porque 1.000 eu achei muito. É, 1.000 é muito. Aí você caiu bastante também. De 1.000 para 87. É, eu tirei 913. Olhei e falei. Eu queria saber falar assim, 913 rápido. Não, não, vamos lá. 1, 2, 3 e... 913. Aí, tu consegue. Agora, se fosse, uma imagem vale mais que 72 palavras. Não é tanto que é 1.000. 928. Puta, é bom mesmo. Tá vendo? Agora. Se fosse matemática comigo, Tati Lopes. Agora, se mas fosse... Mas eu uso de gama. Uma imagem vale mais do que log de 36 na base 4. Mas eu uso Tatiane. Que tipo de carro? Compramos. E não estamos nem aí para ele. Ford K. Isso é uma verdade. Mas eu quero ter um patrocínio da Ford um dia, então... Uno Mille. Eu também queria ter da Fiat. Fala de Hot Wheels. Hot Wheels. É. Era melhor, porque que tipo de carro compramos e não estamos nem aí pra ele? Que sedane. Nossa. Que sedã. Quero sedã. É. Por que o cantor... Porque você pode. É, era essa a resposta. Você pode. Mensagens motivacionais com Marcos Castro. E, gente, lê pra mim de novo. Por que o caminhão pipa só andava com as rodas de trás? Porque ele estava na fila do posto e roubaram as rodas dele. Porque essa crise do Brasil... Está te matar. Você virou a minha vizinha. Saca. Crise. A minha vizinha é assim. Qual o nome dela? O nome dela é Sirlene. Achei que era Tatiane. Mas ela é Tatiane, só que ela usa Sirlene. É porque a minha vizinha, ela fica o dia inteiro na portaria. Porque eu acho que ela é muito sozinha. Ela vê tudo. Ela sabe de tudo. Ela sabe de coisas da minha vida que eu não sei. É mesmo? Sua mãe te ligou. Como é que você sabe? Só tem o celular, não tem um telefone em casa. Sua mãe ligou. Ela era professora de português. O nome dele é Sirlene. Fumava 6 carteiras de Marlboro Red por dia. Ficou com essa voz. Ficou com essa voz. Tem 12 gatos, adora fazer broa de milho e vende broa de milho. Pra algumas pessoas ela dá. Outro dia eu passei e tava muito cheiroso. Peraí, que essa história é verdade.
muito engraçado, porque é verdade. É, você tá muito cheiroso, vou te dar uma broa. Que a pessoa que chega e fala, eles estão pitel. Peraí, peraí. Vou conquistá-lo. Vou com dar uma broa. Pode dar um pãozinho, porque você é um pão. Caralho, ela é muito chata. Sirlene, espero que você assista esse vídeo, porque eu odeio você. Eu vou me mudar, foda-se. Mas ela vai te achar, porque ela sabe tudo. Caralho, é mesmo. Ela sabe tudo. Caralho, bicho, tudo isso é verdade. Eu não falei. Inclusive, é ela que sabe que o caminhão pipa, não tem a jota de trás. Porque ele gostava de empinar. Puta que o pariu. Eu vou parar de fazer imitação, porque eu achei alguém que imita melhor do que eu. Quem? Pode entrar, Tatiane Lopes. Olha aí. Quem é Michel Temer. Acertou. O que vocês querem? Vamos lá. Se vira nos 30 com Tatiane... Se vira nos 30 com Tatiane Lopes! Começa pelo Faustão, Pentelha! Ô, louco, meu! Silvio Santos! Maoi! Raul Liberato! Chichi! Raul Gil! Eu pego o seu banquinho! Dona Sirlene! Oh! Edgar, eu tomo uma broa! Obrigada, galera! Fred! Joane! Joane! Fred. Little Johnny. Big Fred. Você tem olhos claros, né? Tenho. Como é que pode uma favela sem ter duas piscinas? Dá a ver de ofensa? Tem uma espinha na ponta do seu nariz. Acho que tá todo mundo vendo, inclusive, porque tá em vídeo. É verdade. É sério, não é piada não. Tem a espinha na ponta do seu nariz. Eu acredito em você, Joãozinho. Eu acredito. Joãozinho, não. O que eu não gosto é isso. Ah, é? Só fico meio rude. Rude Landucci? Não, só fico rude tá. Mesmo. Minha cartinha pra você. Querido Fred, notei que mais uma vez você cagou no tapete de casa. Já é a terceira nessa semana. Tá difícil de dividir apartamento com você. A gente já mora em Nova Iguaçu, que é uma merda. É só um recado mesmo que mandaram aqui no meio do... Tem outro recado aqui, ó. Você não me deu o carrinho de controle remoto de Natal. Assinado, Joãozinho. Veio pra mim esse? Não, veio pra mim, pô. Meu nome é Fred, né? Ai, Fred? Isso aí foi doido. Tem mais coisa? Tem. Não. Tem não? Cabeça pra baixo. Isso aqui já foi. Já foi essa? Já foi de verdade. Por quê? A criança mandou uma carta para mamãe. Sacanagem, é isso não. Eu ganhei! É uma alegria muito grande estar aqui. Eu tô fazendo isso. Joãozinho. Pô, Joãozinho de novo. A gente tá aqui neste dia, nesta final de novo. Estamos encontrando. Estamos numa final de eu novo. Eu nunca chego no final. Por que você tá falando desse jeito, Marcos? Você não fala assim. É verdade. Isso. É a imitação de Michel Temer. Ah, eu vou ler uma aqui. Tá o terceiro. Só que ninguém aqui, tá vendo, né? Porque é verdade. Na deixa eu ler uma aqui. A professora perguntou para o Joãozinho. Isso. Não perguntou. Não tem Joãozinho aqui. Mas é que é uma merda essa aqui. Qual é o cachorro... De repente me faça rir. Qual o cachorro mais depressivo que existe? Ah, de depressão, né? Vou fazer rir, não. É o Fábio Assuncão. Não era isso que tava aqui. Mas foi... Você viu que eu fiz? Não era eu. Você viu que eu fiz? Um callback do... Um comeback. Ah, não. Com o Fábio... Marcos! Ele é um cão farejador. Tu me ferra, hein? Assim tu me ferra, hein? Popó! Oh, não volta com isso. Não volta. O Marcos... A galinha... Que isso? Cheiradinha. Pare. Eu vou aqui, ó. Você prefere a galinha... Tu tá fuzilando, hein? Ah, a galinha da fome das galinhas. Marcos, não faz agora. Não, calma aí. Isso aí é foda. Não me olha assim, não. Me olha assim, não. Calma aí. É porque é muito igual mesmo. Meu Deus, eu concentrei agora de uma forma. Ai, vamos lá.
sou Isaú, eu sou gordo. É verdade, desculpa. Como eu digo. Eu queria ser imitador igual a de Gama, fazer imitação. Eu tenho imitações antigas, sabe? Faz imitações antigas. Então, tem imitação antiga, tipo, que ninguém mais lembra da pessoa e eu imito a pessoa. Ah, é muito bom, adoro. Quando que começou o UTC? 1982. 1982. Foi na TVS. TVS. Começou ultimamente no cadinho. Vê se consegue lembrar desse cara. É, Marcos Castro começou o UTC em 1982, na TVS. E ele tem um... Tossiu aqui. É o Charles! Henrique Pedra! Porra! Deixe nos comentários quem você quer ver no próximo vídeo! Deixe seu like para mostrar o seu apoio! Inscreva-se! Clique no sininho para ativar as notificações! E tchau!